Era uma vez uma menina aldeã, a mais bonita de quantas existiram. Sua mãe era louca por ela, sua avó ainda mais louca. Esta boa mulher mandou fazer para ela uma capa vermelha com capuz, que lhe servia tão bem que por toda a parte só lhe chamavam de Chapeuzinho Vermelho. Thank you.